Pioneiros no Brasil, somos um dos primeiros parques tecnológicos do estado de São Paulo. Trazendo o sentimento de inovação desde que nascemos, nossa missão é seguir evoluindo. Por isso decidimos que é hora de dar um passo à frente com uma nova marca. Agora somos PIT, Parque de Inovação Tecnológica São José dos Campos. Uma marca que reflete toda a nossa inclusão, diversidade, conexão e, claro, inovação. As cores celebram toda a diversidade de pessoas, ideias e negócios que fazem parte do nosso espaço. A transparência revela nossa missão genuína e verdadeira de incluir e inovar. E o novo nome mostra a facilidade da pronúncia em qualquer língua. Boas-vindas ao Parque de Inovação Tecnológica São José dos Campos.